Fala galera, hoje nós estamos aqui, gente. Hoje eu vou mostrar todas as minhas coisas de pesca no primeiro vídeo do canal. Espero que vocês dêem muito like, compartilhem e se inscrevam. Gente, eu vou querer gravar vídeo pescando um montão de vezes. Então eu vou mostrar todas as minhas coisas artificiais, dar umas dicas pra vocês quando vocês forem pescar. Então eu vou dar um pause aqui até eu ajeitar tudo e já volto. Voltei. Então, eu já ajeitei tudo aqui, tá bem certinho. Então vamos mostrar. Primeiro eu vou mostrar as coisas que eu mais uso, como boia, anzol e chumbada. Primeiro eu vou mostrar o meu chuveirinho, uma coisa que eu uso bastante, esse chuveirinho. Chuveirinho aqui pra você jogar lá quando você amarra e coloca aqui em cima, né, no... esse roteadorzinho. Você joga lá no meio, cheio de massinha pra carpa, pegar carpa. Bom demais pra pescar carpa. Boia. As duas boias que eu uso de lambari. Essa aqui é pra lambari. Essa boia eu uso pra lambari. Essa boia aqui pra traíra ou qualquer outro peixe. Anzol pra lambari. Deixa eu pegar aqui. É esse mesmo. Anzol pra traíra ou bagre ou tudo. Esse aqui eu já peguei tudo com esse anzol, bagre e traíra, tudo. E esse anzolzinho aqui pra lambari. Eu já peguei uma traíra nesse anzolzinho, uma traíra de 1 quilo num anzolzinho assim. Abri um anzol, ficou reto o anzol quase. Pergunta pro meu irmão que tá aqui do meu lado, né? Tá dormindo quase, deixa eu falar. Eu nem vi. Chumbada agora que eu uso. Verdade, essa chumbada aqui... nem ouvi, mas... Tá, essa chumbada que eu uso pra pegar traíra. Essa aqui, ó. Dessa aqui pra lambarizinha. Usa pra pegar traíra, só que não pega nenhuma. Olha, desse jeito nunca mais vou gravar um vídeo com você aqui do lado. Sozinho. Essa chumbadinha aqui pra lambari. E rodadorzinho mesmo pra carpa, coisa que eu pesco, eu uso com qualquer coisinha, qualquer negócio. Eu uso esse tipo de rodeadorzinho aqui, ó. Deixa eu mostrar. Prendi um anzol aqui, meu Deus do céu, eu vou morrer. Rodeadorzinho desse tipo. Acho que só existe desse tipo no mundo. Gente, eu vou mostrar minhas linhas. Aqui, ó. Essa é a linha multifilamento. Essa aqui, ó. E essa aqui é uma linha que vem no manete que eu comprei já com linha. Eu não sei qual que é o milímetro de nada, porque nem perguntei pra pessoa. Dessa aqui é pra lambari. 0,20 milímetros. Vou mostrar já os mulinetes já. Depois eu vou mostrar as iscas artificiais. Esse é o mulinete do meu irmão. Mulinete de sol. Eu acho que qual que eu mais tenho aqui, caso é o mulinete de sol. Varinha boa. Cabinho dessa aqui. Só que tá quebrado aqui. Pode não sei quem fez essa cagada aqui. Eu, vagabundo, foi eu que paguei. Tá, agora me alcança um manete verde. Mas não, eu só chamo de verde porque é verde. Não. Esse é o manete aqui. Louco de bom. Power. 2,10 metros. E aqui a gente se pergunta por que tá assim. Eu passo que meu irmão, ele estragou. Não é esse daqui que tá do meu lado. Gente do céu, acabei de perceber uma coisa que fizeram no meu aqui. Olha, quebraram aqui, né, cara? Agora que eu fui ver. Nossa, cagada. Então vamos continuar com o vídeo, né? Aqui. Nossa, cagada. Se deixar assim, vai quebrar mais. Por isso que eu vou tirar. Pera aí, gente. Deve ter sido na hora que eu fui puxar em cima do outro. Nossa, cagada. Gente do céu. Pode tirar esse aqui que já fiquei Nota 0 pra esse mulinete branco. Agora me dá esse aqui. Esse aqui é o meu mulinete que eu uso para bater artificial. Sol. Quero no banheiro. Varinha. Que abre. E aqui tá esse engatozinho aqui no cantinho, ó. Esse engatozinho, gente,
Foi eu que fiz com esse negócio aqui, ó, de ferrinho. Desculpe. Aí a câmera. E esses negocinhos aqui, ó. Deixa eu pegar aqui um. Peguei. Esses negocinhos aqui, ó. Esses canozinho. Deus, deixa aqui mesmo. Agora eu vou mostrar qual que vocês mais queriam ver, né? Eu acho que são as iscas artificiais. Só que antes, primeiro, usar esse negocinho que eu jogo pro meio do tanque e essa boia. Agora vamos para as iscas artificiais. Qual que todo mundo quer ver. Vamos lá. Primeiro eu vou começar com o do meu irmão. Ele só tem duas. Então vamos lá. Ele tem essa daqui que nem foi tirada da caixa. Ele nunca usou essa aqui. Muito boa. Isca artificial, olha. Ótima. Essa outra aqui é minha. Eu vou mostrar... eu ia mostrar essa outra do meu irmão. Tá, eu nem... É que dali esqueçam como eu sei que eu dali. Essa aqui é do meu irmão. Também. Aham. E agora eu vou mostrar as minhas iscas. Essa aqui, gente, é minha. Um grumezinho rosa, louco de bom. Também. Essa outra aqui. Com grume também, só que aqui meu irmão rasgou. Ninguém... Eu poderia ter mentido que foi traíra, mas não é. Não é coisa de traíra, só rasgou mesmo. Essa aqui, minha outra isquinha. E essa aqui eu chamo de espirra-água. Porque ela espirra água na hora que você vai puxandinho pra cima, vai espirrando água pra cima. Louco de boa. Na hora que eu vai com todas essas iscas que eu já peguei. Tirando com essas duas aqui que são novas, que são do meu irmão. E essa daqui que eu nunca usei também. Agora vamos pra outra aqui. Essa daqui também que é de grume. Peguei bastante, já consegui também. E essa daqui, ó. Meu ratinho. Ratinho que na hora que ela morde aqui, os anzol que aparece, ó. E fisga bem já, daí já tá bem fisgado, já fisga. Daí os grumes que eu tenho, aqueles ali que estavam no anzol, é esse daqui, ó. Preto que é pra ter, não sei se vocês conseguem ver no câmera. Fazer assim vermelho. Os pontinhos vermelhos. Só isso eu tenho de isca artificial, gente. Não tenho mais, porque eu tô querendo ir comprar mais. Mas, né, é vida, né? Vou tirar já essa aqui da caixinha e vou colocar aqui na minha outra caixinha aqui de pesca mesmo. Ah, tem essa aqui que eu deixo separado. Esqueci de mostrar pra vocês. Gente, essa aqui é velha. Meu Deus do céu. Essa isca artificial é velha. Vou tirar ela aqui da caixinha. Guarda aqui pra ela não enroscar, porque não cabe na caixinha. Isso aqui é velha, olha. A tinta tudo desgastada já. Essa isca artificial foi a primeira que eu já tive na minha vida. Desde criancinha. Desde criança eu já sabia usar malinete. Gente do céu. Essa isca aqui, ó. Desde criança eu tenho ela. Melhor isca. Aqui tá cheio de dentada de traíra. Um dia eu peguei uma vez e quase fui puxada por uma traíra. Quase fui puxada pro meio do tanque. Meu pai que me ajudou. Com essa isca aqui. Meu Deus do céu. Essa aqui eu ganhei quando eu tinha 7 anos. E agora eu tô com 12. Pra vocês verem, é guardada, viu? Guardo todas as minhas iscas. Então é isso, gente. Isso que eu tenho pra mostrar. Então, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês curtam o vídeo. Se inscrevam no canal aí pra ajudar. Se vocês quiserem que eu mostre o vídeo como colocar grume. Só que eu vou mostrar bem acertadinho pra mostrar pra vocês. Agora assim, desse jeito assim não dá. Eu vou gravar vídeo de eu indo pescar. Então é isso, gente. Falou, meus pescadores. Tchau.